Olá, tudo bem? Está começando mais um programa Painel Político. E o nosso convidado de hoje é o professor Rodolfo Assis. O professor Rodolfo é advogado, mestre em Direito Constitucional e é também professor da Rede Doctor de Ensino. É um prazer tê-lo aqui, professor. Gabriel, uma satisfação enorme, muito obrigado pelo convite, né? Muito honrado pela oportunidade de estar aqui participando. Professor, o senhor, como um bom entendedor do direito constitucional, o senhor acha que a nossa Constituição realmente precisa de ser substituída, ou seja, fazer uma nova Constituição, ou a nossa Constituição é uma Constituição cidadã, como diz o nosso saudoso Ulisses Guimarães? Ah, essa é uma questão difícil de responder. Sabe que o processo constituinte de 88, né, ele foi profundamente marcado por participação de grupos populares, né, participação da sociedade. Se você procurar, por exemplo, até no YouTube mesmo, você vai encontrar vários trechos, entrevistas e documentários mostrando como que o processo constituinte de 88 foi rico com a participação da população. Mulheres, idosos, pensionistas do INSS, índios, pessoas de várias classes, vários grupos políticos da sociedade participando na construção do texto. O que, de certa forma, demonstra que ele tem uma conexão com a sociedade. Agora, a pergunta que é uma pergunta importante é se a sociedade brasileira de hoje é a mesma de 88. E essa é uma pergunta que eu não me sinto completamente à vontade de dizer, né? Pode ser que as forças populares de hoje não sejam mais as forças populares de 88. A gente tem que, não pode se esquecer que as constituições são feitas de uma geração, um pacto para o futuro, né? E pode ser que essa promessa para o futuro, em algumas circunstâncias, ela seja justificada, que ela seja revista ou não. Que é problemático é porque rever constituições a todo momento gera uma instabilidade das instituições muito grande. Então, dentro disso, o que eu tô tentando dizer é o seguinte: a sociedade brasileira, tem uma pergunta, a sociedade brasileira hoje é a mesma de 30 anos atrás? Né? Isso é uma pergunta difícil de responder. Né? E agora, supondo que ela tenha se alterado, porque é possível que ela tenha se alterado, será que vale a pena criar uma instabilidade, uma busca pelo novo completa a partir do zero, né, para começar de novo? Essas são duas perguntas que são extremamente difíceis de responder. Partir do novo é sempre complicado, pode melhorar, mas pode piorar muito. É assim, né? Então, até como professor de direito, né, eu tenho uma intuição, né, um insight de que é muito mais simples fazer pequenas reformas e fazer ajustes e tentar, né, ajustar descompassos ou alguma coisa do que romper uma ordem, porque quando você rompe uma ordem, você pode criar algo novo e muito bom, mas você pode criar algo também que é muito pior do que já estava antes, que existia antes. Professor, uma outra questão que a gente sempre depara com ela é que nós temos um órgão, né, que faz o controle de constitucionalidade, que é o STF. A pergunta é o seguinte: o STF não é só guardião da Constituição, ele também tem uma outra atribuição, né, que é julgar aquelas ações contra aqueles cara lá que tem um foro privilegiado, né? O senhor acha que deveria ter uma corte constitucional que cuidasse somente, fosse somente guardiã da Constituição? Essa é uma questão associada ao desenho, né, ao modelo de instituições que a gente tem. O artigo 102 da Constituição, ele vai trazer algumas atribuições ou competências do STF. Eu pego o primeiro inciso, são ações que são distribuídas diretamente lá, a petição inicial, o primeiro documento do processo, a entrega diretamente no STF. No STF. E algumas funções ou atribuições do STF no caso de revisão. Então, ele funciona como um órgão de recursos, para receber recursos e por aí vai. O que acontece? A retirada do foro do STF, né, ela não vai acabar com o foro.
ela vai tirar aquele foro do STF e transportar provavelmente para um outro tribunal, como se fosse o STJ, que é o Superior Tribunal de Justiça, ou para os tribunais estaduais, tribunais regionais e federais. O problema em si, assim, né, não é a existência da prerrogativa de foro ou foro privilegiado, como vem na linguagem dos jornais e por aí vai. O problema é a extensão, né? Estima-se que no Brasil, acho que, se não me engano, são 40 mil ou 400 mil autoridades que têm foro por prerrogativa de função. O que aparenta ser um descompasso, né? São muitas pessoas que têm, de certa forma, um processo que inicia na mais alta corte ou numa corte superior. E isso, de certa forma, pelo volume de processos que essas cortes recebem, torna esses processos mais lentos. O cidadão comum, ele acha assim, chegou no STF, normalmente, né? Chegou no STF e não vai parar porque eles têm interesse de parar as coisas. Eu brinco, às vezes, em sala com os alunos, vamos supor, né? Vamos suspender a nossa desconfiança do STF. Vamos supor que todos os ministros do STF tivessem de boa fé. Vamos supor que todos. Então, assim, vamos fazer esse exercício mental. Bom sonho, né? Vamos fazer esse exercício mental aqui, todos. Mesmo que todos tivessem de boa-fé, seria lento. Por quê? Porque é um tribunal com 11 ministros, tá? Tem uma estrutura gigantesca, que recebe processos do Brasil inteiro de uma série de circunstâncias. Cada ministro do STF recebe, em média, 10 mil processos por ano. Muita coisa. E tem vários processos que os 11 têm que decidir em conjunto. Então, é humanamente impossível produzir decisões na velocidade. Né, como se diz, né, sai muito mais, entra muito mais água do que sai, né, e aí eventualmente dessa noção de que está transbordando. Então eu brinco com eles assim, olha só, o problema não é a existência de foro e prerrogativo de função. Você não pode dar poder, por exemplo, a um juiz federal tirar um presidente da república. O presidente da república tem que ser julgado para a corte mais, como é que fala? Para mais importante. Isso serve para o presidente exercício, para o presidente anterior e por aí vai, né, independentemente do partido. Algumas autoridades têm que ter alguma proteção de processo para que as instituições possam funcionar normalmente. Agora, a quantidade de gente atingida pelo foro no Brasil, isso é uma coisa que tem que ser calibrada. Agora, isso tem que ser calibrado por emendas à Constituição, por discussão popular, por aprovação de projetos de emenda à Constituição. E tem se tomado um caminho um pouco estranho, que é reduzir a prerrogativa de foro através de interpretação judicial, o que é, no mínimo, controverso. Aí, assim, né, retomando a pergunta, cabe ao STF virar uma corte constitucional? Seria uma ótima. Né? Ele teria menos trabalho, poderia se debruçar sobre as questões mais importantes do país. Só que para fazer isso a gente precisa fazer uma emenda à Constituição, né? Eu não acho que o caminho fazer isso por via de interpretação seja a maneira mais adequada e mais apropriada. Professor, uma outra questão também interessante é que na época, né, no período em que estava elaborando a Constituição, eu até andei frequentando lá o Congresso, a gente via que tinha uma tendência a adotar o parlamentarismo. E aí a nossa Constituição acabou acolhendo alguns artigos propriamente do sistema parlamentarista, como é o caso da medida provisória. Você acha que esse acolhimento desses artigos, desses assuntos, claramente no sistema parlamentarista, veio contribuir ou não para a Constituição que temos? Porque hoje as medidas provisórias, elas facilitam que o Executivo torne-se um legislador. O que você acha disso? De uma maneira simples, assim, né, fugindo um pouquinho da técnica, daquele palavreado do direito, o que são medidas provisórias? É um projeto de lei que, ao invés dele ser apresentado por um deputado, ele é um projeto de lei apresentado pelo presidente da República. Mas ele passa a valer como lei no primeiro dia.
Normalmente, o presidente da República pode apresentar projetos de lei, mas aquilo só vai ter força, só vai vincular o cidadão depois que o Congresso discutiu, passou na Câmara, passou pelas comissões, foi aprovado, foi para o Senado, né? Se tem alguma emenda ou alteração no Senado, tem que voltar para a Câmara, aí depois tem que ir para sanção presidencial, promulgação e publicação. Então, o processo de elaboração da lei, né, ele é um processo lento, que é feito o quê? Para as forças ali se chocarem, dialogarem, chegarem num consenso e, eventualmente, aprovar ou reprovar. Então, quando o presidente apresenta um projeto, ou o judiciário apresenta um projeto, ou um deputado, aquilo vai demorar meses até que aquilo vire normalmente uma lei. 2 meses, 3 meses, porque tem toda uma sequência de atos que tem que ser cumpridos. No caso da medida provisória, aquele projeto já vira lei no primeiro dia. E isso tem um problema, ou uma questão sensível, e por quê? Porque o presidente pode apresentar medidas provisórias todos os dias. E ele, de certa forma, ele obriga o cidadão, né, a partir do primeiro dia que o projeto já vale como lei, né, e ele obriga que o Congresso decida se aquela lei provisória, né, ela vai se tornar uma lei definitiva num prazo. E se o Congresso não vota até 45 dias, quase todo o serviço do Congresso é paralisado enquanto aquela questão não seja decidida. Trava a pauta. Trava a pauta. Então, o que o presidente pode fazer é o quê? Ele vai me mandando... É, nós tivemos recentemente, aí nos últimos 6 ou 7 anos, 700 medidas provisórias enviadas. Muita coisa. Então, é praticamente uma medida provisória enviada... 3 medidas provisórias por semana. E você imagina o quê? Que essas vão vencendo e elas vão praticamente trancando todas as outras discussões que não vieram do Poder Executivo. Isso dificulta em muito o trabalho legislativo de discutir as leis com calma, de escutar os setores da sociedade, por aí vai. Então, isso tem um certo descompasso. E o que acontece? Nos governos parlamentaristas, o chefe de governo, se ele atua de maneira contraditória ou contra os interesses do parlamento, o parlamento um dia faz um voto e o quê? Ele cai, né? Ele vai cair. Então, ele não pode, por mais que ele tenha esse poder, ele não pode abusar desse poder, porque a qualquer momento ele pode eventualmente quê? Ser retirado, ser removido e trocado por outra pessoa. Num governo presidencialista, né, no, né, o que acontece? A situação fica um pouco mais complexa, porque ele não pode ser retirado do cargo, a não ser que passe por um procedimento de impeachment, que é longo. A gente viu aí recentemente, aí o processo de impeachment durou aproximadamente 9 meses. Fora as repercussões anteriores e posteriores. E você imagina que aquilo foi o centro das atenções da população e da classe política durante aquele ano todo. Uhum. Num governo parlamentarista, isso em 2 semanas, você eventualmente, né, duas semanas, a depender das circunstâncias, você consegue remover o chefe de governo e substituir ele por outro. Então, qual que é a comparação? No governo parlamentarista, o chefe de governo tem muito poder, mas a qualquer momento ele pode ser o quê? Ele pode ser removido. Num governo presidencialista, de certa forma, você limita os poderes do executivo porque ele não pode ser retirado de qualquer maneira. Uhum. O que que acontece no Brasil e que isso é problemático? O nosso presidente tem muitas atribuições, mas o controle dele pela classe política é muito mais difícil de ser feito do que num governo parlamentarista. Então ele vai mandando medidas provisórias, e se elas não são aprovadas, ele continua eventualmente lá no cargo, praticamente direcionando toda a atividade do legislativo, né? Isso dificulta aquela noção de que tem uma separação de poderes, que eles são harmônicos entre si, eles têm uma certa independência. O presidencialismo, então, é um bom caminho para um ditadorzinho, né? É assim, né? Assim, a maneira que as nossas instituições estão modeladas, elas dão muito poder ao presidente. Isso é um fato, né? Assim, se comparado, o Trump não consegue, por exemplo, não só o Trump, mas o Obama, né? Os presidentes americanos, apesar de ter muito poder, né, eles não conseguem aprovar, né, mandar leis, que às vezes eles conseguem fazer leis, né, fazer esses projetos provisórios que se tornam lei no primeiro dia. Eles têm que passar a submissão do Congresso, votação, negociar com o Congresso. Então é um processo em que o presidente fica sujeito a muito mais controle do que eventualmente no Brasil. A formação de um gabinete, né, digamos assim, no sistema parlamentarista, ele é mais
político ou mais técnico? Ah, isso, assim, eu não saberia te responder de uma maneira perfeita. Eu acho que isso depende do perfil, né? Tem uma coisa assim, toda vez que o meu adversário se afirma como técnico, eu acho que ele é político, né? Então, assim, dependendo do lado do espectro político que você tá, né? Quando escolhe alguém que é seu aliado, ele é técnico, mas quando escolhe do outro lado, ele é político. Então, assim, eu não sei dizer qual que é o sistema que é mais capaz de trazer gente preparada. Isso aí eu não conseguiria te responder de uma maneira informada. O que existe é uma desconfiança, né? O cidadão, ele tem que ter uma certa desconfiança às instituições, porque elas estão interferindo na vida dele, né? É. Assim, ele tem a vida dele lá e tal, e tem gente que está dizendo o que ele tem que fazer. Então, assim, independentemente de quem ocupa a função, tem que ter uma certa desconfiança quanto a quem está lá, né? Seja de um lado, de esquerda, direita, tanto faz. Tem que ter uma certa desconfiança quem está ali, orientando como é que sua vida vai seguir, né, no presente e no futuro, né? Professor Rodolfo, já que a gente está falando de assessores, de ministros, essa indicação, né, e aceita, né, do Moro para ser ministro de um super ministério, isso tem alguma implicação legal? Ou é ilegal isso que está acontecendo? Não, a indicação é ato do presidente. O presidente tem a prerrogativa de indicar quem ele quiser. Isso aí ele pode. Os ministros de Estado são de livre indicação, escolha, né? Livre escolha e livre demissão posteriormente. A questão é existe uma controvérsia hoje, né, da resposta do Sérgio Moro. Então, assim, não é um problema do presidente, né, do futuro presidente Jair Bolsonaro. O problema é se, eventualmente, Sérgio Moro violou os impedimentos que os juízes têm na Constituição. Né? A Constituição garantiu algumas garantias aos membros do Judiciário. Ela estabeleceu algumas proteções ao Judiciário como um órgão, né, como organização, e algumas garantias aos membros. Então, os juízes eles não perdem um cargo a não ser por decisão transitada em julgado. Eles não podem ser removidos da comarca ou da vara ou seção judiciária que eles estão, a não ser por própria vontade ou voto de 2/3 do tribunal ao qual eles estão vinculados, né? E eles não podem ter os seus subsídios, né? Os seus subsídios, que não é todo o que eles recebem, mas a sua remuneração, eles não podem ter a remuneração reduzida. Ela pode permanecer estável, ela pode aumentar, mas ela nunca pode abaixar, né? Então tem essas garantias são previstas expressamente na Constituição. E além dessas garantias, para, de certa forma, manter uma certa imparcialidade, tem algumas coisas que os juízes e os membros do judiciário estão proibidos de fazer. E aí tem lá, primeiro, assumir duas funções, mais de uma função. Então ele não pode ser juiz e outra coisa, a não ser, né, uma função de professor, né? Tinha até uma discussão se ele podia se vincular a duas instituições, uma e tal. Não é muito pertinente. Hoje ele pode se vincular a 30 instituições de ensino, desde que isso não atrapalhe o expediente dele como juiz. Não tem problema nenhum, tem uma decisão do Supremo a respeito disso. Ele também não pode realizar atividade político-partidária. E aqui, em relação a esses dois incisos, né, esses dois impedimentos estão previstos na Constituição, existe uma controvérsia se o Sérgio Moro, aceitando o convite do presidente eleito Jair Bolsonaro, se ele estava violando os impedimentos na condição de juiz. Primeiro, ele era juiz em férias, mas ele não deixava de ser o quê? Juiz. Então aqui tem pelo menos uma controvérsia se aceitar a função de ministro é um exercício de uma segunda função ou não. Tem gente que vai dizer o seguinte: a partir do momento que ele integra a equipe de transição, ele tá com duas funções. Né? Vai ter gente que vai dizer o seguinte: não, essa segunda função de ministro ela só existe a partir do momento que ele assinar lá a posse dele no início do mandato do presidente eleito. Então aqui tem uma controvérsia a respeito disso. Quanto também à atividade político-partidária, tem uma outra controvérsia. Participar do governo de transição é atividade política. Mas existe a controvérsia se é atividade política partidária, porque tem uma diferença. Olha só, na hora que eu vou nas redes sociais e eu eventualmente manifesto a minha opinião, isso aqui é uma atuação política.
Mas o que a Constituição veda é a atividade político-partidária. Então, o juiz ele pode ter algum tipo de atuação política. Ele não pode ter uma atuação política vinculada ou associada a um partido. Ele não pode se candidatar, ele não pode fazer campanha, ele não pode aparecer numa eleição, ser cabo eleitoral, essas coisas ele não pode fazer. Aí, qual que é o ponto? E tem gente que acha que integrar um governo de transição, porque, em tese, é se associar a um grupo que está chegando no poder, não é só atividade política, mas é atividade política e partidária. E tem gente que entende o quê? Que o fato dele estar no governo de transição é atividade política, mas não é partidária, logo não está o quê? Não está vedado. E aí tem essa controvérsia, que é uma das controvérsias do momento em relação ao direito constitucional. Professor, a gente tem também uma situação, o presidente eleito, Bolsonaro, disse que o italiano, o Battisti, não vai ficar aqui, ele vai devolver o Battisti para a Itália. Ele pode fazer isso? Uma outra controvérsia atual. Qual que é o ponto? Os processos de extradição, eles são solicitados normalmente, né? São solicitados pelo Estado estrangeiro, no caso a Itália, solicitou que o César Battisti, que estava aqui no Brasil, fosse o quê? Enviado, né, compulsoriamente, contra a própria vontade, né, pelo governo brasileiro, para cumprir uma pena, ou para ser processado e julgado na Itália. Se não me engano, era para cumprir pena. O que acontece? Naquele tempo, por volta de meados de 2007, 2009, né, no final da década passada, houve uma decisão do Supremo, Supremo Tribunal Federal, entendendo que o César Battisti poderia ser eventualmente extraditado, mas que, apesar de legal a extradição, a decisão final sobre a extradição ou não caberia ao presidente da República. Então, o judiciário, nesse caso, né, e o STF, no exercício da competência prevista no artigo 102, ele tinha que analisar a legalidade da extradição. Mas a conveniência, o interesse em extraditar ou não, seria uma decisão do presidente da República, uma decisão política dele. E naquele momento, o presidente, em exercício, decidiu por não extraditá-lo. Quando eleito o Jair Bolsonaro, a Itália renova o pedido de extradição, né, para que, eventualmente, o próximo presidente em exercício, Jair Bolsonaro, possa decidir ou não se vai extraditar ou não César Battisti. Qual que é a discussão a respeito disso? Primeiro, se esse ato do presidente passado é um ato jurídico perfeito, definitivo, que cria uma expectativa legítima sobre o César Battisti e que, de certa forma, impede outros presidentes de revogar esse ato. Tem gente que entende que aquele ato ali foi perfeito e acabado, ele não pode mais ser revisto, muito menos substituído por um ato posterior. Tem gente que entende o seguinte, que esse ato do presidente da República é um ato de juízo político, que pode alterar de acordo com as circunstâncias do momento. E que o presidente em exercício posterior pode fazer o quê? Dado esse novo pedido de extradição, ele pode decidir de novo de acordo com a conveniência e oportunidade daquele momento. Essa discussão, assim, eu não sou professor de direito internacional, mas essa discussão é interessante, por quê? Porque é possível pensar nos dois cenários. É possível pensar que as pessoas que estão sujeitas à extradição, elas querem tocar a vida delas, e depois que o presidente tomou uma posição, elas têm uma certa segurança de que elas não vão ser extraditadas, mas é possível pensar numa outra coisa. Em 2008, 2009, talvez o Brasil não tivesse interesse de fazer nenhuma troca de prisioneiros. E agora, atualmente, tem. Então, para permitir que o Estado brasileiro possa manejar, né, e se articular no cenário internacional, pode ser que se entenda, isso vai caber a decisão do Supremo a respeito disso, dessa eventual o quê? Uma segunda decisão sobre a mesma questão. São as cenas do próximo capítulo aí sobre a controvérsia. É porque a questão do Battisti é o seguinte, né? Se for crime político, ele teria direito, né, de ficar sem ser preso, digamos assim. Sim. Mas eles entendem que não foi crime político, né? E aí fica a dúvida, a extradição, então, ela fica um pouco, vamos dizer assim, fragilizada, porque
Se eu tenho uma posição política contrária, né, eu vou querer que o cara seja extraditado e cumpra a pena lá. Agora, se eu tenho uma posição diferente, né, eu vou querer que ele fique aqui. Fica aqui. E aí, então, eu vejo que esse instituto ele fica um pouco complicado. Agora, essa parte, assim, o Supremo entendeu que caberia extradição. Então, essa parte, assim, o Supremo entendeu o quê? Que a extradição seria legal. Tem gente que acha que foi uma decisão boa, tem gente que faz uma... Essa parte, eventualmente, eu acho que... Agora, o ponto é se o presidente, um posterior presidente, pode tomar uma atitude ou, né, uma ação contraditória... Revogando ou, né, alterando a decisão passada. Isso nunca teve. Então, assim... Aqui está aberta, né, mais uma controvérsia dessas aí, infindáveis aí, que a gente tem atualmente. Professor, embora até nós estamos com o tempo estourado, mas a sua fala é importante. Para fechar, nós estamos vendo aí a questão da redução da menoridade penal. Isso é uma cláusula pétrea ou não? Ah, essa é outra discussão também daquelas... O que acontece? No artigo 60, parágrafo 4 da Constituição, diz que não pode ter emendas que extingam direitos fundamentais. E aí tem primeira controvérsia, a diferença entre extinguir e restringir. Então, não pode ter uma emenda que acaba com o direito fundamental... Mas entende-se que algumas emendas podem avançar, diminuir um pouquinho sem acabar com ele. Então, aí já tem uma controvérsia sobre a diferença entre extinguir e restringir. Tem gente que fala assim, não, emenda que restringe não tem problema, ela só não pode acabar com ele. Né? Daí já tem outra coisa. Aí tem uma segunda discussão, que é o quê? Se, 18, se a maioridade penal é direito penal. Desse lado, a maioria entende que é, assim, praticamente consenso. Só que tem gente que entende, não, a maioridade, né, uma maioridade é direito fundamental, mas a idade em si não é direito fundamental. Então, o que isso quer dizer? Tendo alguma maioridade, o direito fundamental está sendo respeitado. Então, se reduzir de 18 para 16, tem alguma maioridade, não tem o quê? Não tem nenhum problema. Tem gente que fala assim, não, os 18 anos são um direito fundamental a ser respeitado, e não pode ser alterado. Então, ele também é dentro da, fala, dentro das alternativas aí, vai ter gente que vai, né, debater a respeito dessas possibilidades. Existe um movimento dentro da sociedade, uma sensação muito grande de impunidade, né? Isso acaba parecendo, né, para muitos que existe, de certa forma, um desejo que se tenham mais crimes, que as pessoas ficam em situação de segurança. Não. Agora, tem limites que foram colocados na Constituição de 88. Alguns desses limites podem ser revistos, mas não são todos. E aí o debate é se a idade de 18 anos é um desses limites que não pode ser alterado ou se não é. E tem gente assim, tem gente muito séria, tá certo, né, discutindo de ambos lados do espectro. Então, assim, uma coisa que o professor Salatiel, que tem hoje aqui, né, assim, que a gente às vezes fica assim, assustado, é que toda vez que eventualmente uma pessoa assume uma posição, ela parte do princípio que a outra pessoa está de má fé. E eu acho que esse é o grande problema da nossa, como é que fala? Da nossa circunstância política atualmente, né? Assim, qualquer um que é adversário meu tá, como é que fala? Tá querendo tirar vantagem, ter a má fé. E eu acho que não é muito por aí. Eu acho que tem questões razoáveis, pontos problemáticos, contraditórios em várias, não tem só dois lados, né, mas em vários. Tem que achar o ponto de equilíbrio. Isso aí faz por diálogo, não por xingamento, né, que tá é a situação certo. Que a gente vive atualmente. É verdade. Professor Rodolfo, agradeço muito a sua presença, foi muito boa a sua fala. E a você, telespectador, o nosso abraço e até o próximo programa Painel Político.